pelas artes, pelas letras, pela palavra. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, né? A Nérida tem uma linda trajetória de vida, é uma grande pensadora. Ela fala muito bem quando ela fala dos seus livros, dos seus textos, ela fala muito bem quando ela fala do ser humano. Vocês vão ver quanta coisa essa mulher incrível tem para nos dizer. Estou esperando aqui a solicitação da Nélida e a gente vai começar a conversar com ela. Vocês que conhecem também a Nélida, que quiserem fazer perguntas, a gente vai escolhendo durante a conversa aqui algumas perguntas que ela tenha tempo de responder, mas eu tenho certeza que vai ser uma noite incrível. Nós começamos essa live de inspiradores com o maestro João Carlos Martins, e foi uma live incrível. O maestro também tem grandes histórias, foi fascinante ouvir um pouco a vida dele, e hoje a gente vai conversar com a Nérida Pinhon. Deixa eu ver aqui. Estou esperando aqui a solicitação da Nélida. Deixa eu ver se eu consigo fazer o convite aqui. Tem algumas pessoas. Calma que a gente já vai encontrar. Eu não achei aqui ainda a Nélida, mas aguardem um pouco porque vai ser uma noite muito legal. Falar de literatura é muito bom, né? Literatura como a história dos sentimentos, num mundo tão quente às vezes, né? Com tantos problemas, com tantas coisas estranhas, como é bom a gente poder. Deixa eu ver aqui. Não, ainda não encontrei a Nélida aqui. Por isso que é bom live, é tudo ao vivo. Tem várias pessoas solicitando aqui para participar, mas eu não estou achando ainda a Nélida Pinhon. Peraí, deixa eu mandar uma mensagem aqui. Fiquem aí que a gente já vai começar. A Nélida Pinhon tá aqui, agora apareceu a Nélida Pinhon, mas não tá a sua solicitação. Deixa eu ver se. Achei aqui a Nélida. Que agora. De novo, agora Agora sim! Que coisa boa! meu Que querido, prazer! nós já estamos aqui há 15 minutos. Você sabe que eu tenho obsessão pela pontualidade, né? Eu sei, eu sei. Tive uma formação alemã e uma mãe chamada Carmen, que tinha um sentido da disciplina enorme. E você é uma mulher que respeita muito o tempo dos outros, né, Nélida? Muito, eu sou de uma pontualidade insuportável. Você Mas imagina olha, eu uma noite. quero agradecer muito você aceitar conversar com a gente essa noite aqui na Caras. É um projeto muito bonito da revista Caras, em que eles estão buscando em várias áreas do conhecimento, da ação, pessoas que sejam uma inspiração, né? Nós começamos, a primeira live foi com o maestro João Carlos Martins, que tem uma linda história e foi Muito. muito bonito, né? Você agora é a segunda live e você tem uma belíssima história de vida. Eu sou apaixonado pelos seus textos e por você. Não só pelos seus textos, pela pessoa que você é, pela escritora que você é, pela brasileira que você é. Essa mulher extraordinária. E como é importante as pessoas ouvirem quem tem o que dizer, que é o seu caso, né? Nós já vamos começar a conversa, mas eu queria só, aqui a pedido da revista Caras. As pessoas que puderem, as lives agora da revista Caras, ela tem uma parceria com o GRAAC. Então, lá no Insta, onde a gente está ali na Caras, né, você pode ajudar
O link tá na bio da Caras e você pode ajudar como você quiser o GRAAC, que faz um lindo trabalho de crianças com câncer, de pessoas num momento tão difícil da sua vida. Então, quem quiser participar, entra lá, mas depois de ouvir a nossa conversa aqui, porque agora nós vamos prestar atenção na Nelly da Pinhon. Muito obrigada. E eu prestarei atenção a você e imaginarei o que estão pensando nossos ouvintes, nossos, como é que se diz, observadores, nossos. Exatamente. Nélida, vamos começar falando de literatura, né? Você é uma mulher que resolveu dedicar sua vida toda à palavra, né? Primeira mulher a presidir a Academia Brasileira de Letras, uma mulher que tem prêmios nacionais e internacionais, que ganhou o Príncipe das Astúrias, a Casa de Américas, o Prêmio Jabuti, a PCA, enfim. Não há um crítico que não analise a sua obra dizendo assim: meu Deus, que profundidade tem essa mulher, que densidade, que cuidado com as palavras, que cuidado com a criação das personagens. De onde vem essa sua opção de vida de se dedicar à palavra? Você sabe que, evidentemente, você toma um rumo na sua vida sem ver muito claro as suas pegadas, o que você vai fazer. Porque eu comecei menina, eu me dei conta que havia uma história a se contar e que eu adorava ouvir as histórias. Eu acho que esse foi o grande início da minha vida. Eu percebi que havia o fervor da vida. A vida significava uma apreensão dos enredos humanos. E eu adorava ler. E eu ganhava muitos livros do meu pai, ganhava os almanacs, adorava os heróis, adorava as heroínas, porque eu ia ao cinema, eu lia muito. Então, de repente, eu fui percebendo que à medida que eu lia, que eu ingressava nesse panteão dos heróis, né, das pessoas míticas, né, eu ia enriquecendo meu cotidiano ia ficando encantador. Eu me dava um sentido, sabe de quê, querido Charlita? De liberdade. Eu vivia uma vida normal, de menina brasileira, de família galega, imigrante, e por outro lado, eu tinha asas, eu voava para onde eu quisesse. Se eu quisesse ir para qualquer, enfim, onde o Noé deixou a arca dele, eu ia para os panteões gregos, eu visitava o mundo com a minha imaginação. E com isso, eu fui me dando conta que eu gostaria de escrever aqueles livros, para ter o prazer de escrevê-los e o prazer, quem sabe, de um dia lê-los. Só que eu não gosto, eu não leio os meus livros. Isso é, acabo de fazer um livro, ele tem vida própria. Muito bem. Então, eu dizia a meu pai: pai, poderia, nós íamos a um hotel, havia que preencher um formulário, eu puxava o paletó do meu pai, pai, indica aí que eu sou escritor. Ele ficava espantado, como é que aquela menina podia pretender ser uma coisa que ela não era, instando a mentira, não é? Bom, e foi indo, mas é uma coisa que eu fiz logo no início, queridos amigos. Eu fazia jornaizinhos para o meu pai. O que que eram esses jornaizinhos? Eu escrevia num bloquinho, não, bloco não, um caderninho modesto, né? Escrevia uma historinha, fazia, eu não sabia desenhar, fazia sempre bandeirinhas e contava pequenas histórias. Destacava as folhas, costurava todas elas, mas só que havia um detalhe muito interessante que você vai gostar. Eu vendia para o meu pai. Eu já punho em prática o meu conceito de direitos autorais. Portanto, eu sabia que quem escreve ia exercer um ofício. Portanto, ia viver desse ofício, era justo que cobrasse. Como é que ia viver sem o dinheirinho do ofício seu? Não é isso? Era um operário, um lavrador, alguém que semeava as espigas, né? Ou, quer dizer, o milho para poder colher a espiga. Né? E assim foi. E com os anos isso se consolidou. Eu escrevi assim, mas é muito interessante, talvez que saibam, que eu escrevia muitas coisinhas minhas, escrevia umas historinhas, mas eu fui à Bahia e eu me lembro muito bem que eu pedi a meu primo Serafim Pinhon Gonçalves, entendeu? E ele ficou assustado. Eu me lembro que ele ficou assustado. E Serafim, me leva à zona do Meretrício. Eu era uma adolescente, jovem, ele Adolescente. ficou horrorizado. Eu queria ver o Meretrício, eu achava um universo assim original, singular, e me assustava como as mulheres estavam assim
confinadas àquele espaço, talvez, e de certo era verdade, porque eram mulheres expulsas da sociedade, né? Mas ele não me levou, mas me levou perto, e aquilo me marcou. Eu teria meus 15 anos, talvez, eu escrevi um conto em que um jovem se encanta por uma prostituta e a persegue, mas ela não queria estar com ele. Mas ele julgava que, pelo fato dela ser uma prostituta, tinha que ceder às vontades, ao seu desejo. E ele vai atrás dela, ela foge. E eu, então, nesse momento, veja só que precocidade escrever um texto desses, né? Em defesa da prostituta. Então, nesse momento, eu escrevi uma seguinte frase que eu me lembro como se fosse hoje: uma ladeira íngreme. O que me assustou não foi redundância, ladeira é íngreme, não tem como não ser íngreme, né? O que me assustou é que a banalidade da frase, a frase não tinha transcendência nenhuma, não tinha a menor importância, não tinha razão para existir. Portanto, é como se merecesse ou cobrasse que eu a borrasse, apagasse com a borracha. E foi o que eu fiz, simbolicamente falando. Eu deixei de fazer contos uns 3 anos ou 4. Agora, como eu tinha necessidade de escrever, eu tinha ganho aos 13 anos como é que chama? Uma máquina Máquina. pequena de escrever, Hermes. Até parece o helmet do Deus que se tornava invisível. Tudo que eu sempre quis é me tornar invisível, para poder ver tudo. E aí eu comecei com essa maquininha, eu fazia pedidos para o Ministério da Educação e da Roquette Pinto, para que pusessem tais músicas. Eu não tinha vitrola. E eu me sentava, muito bonitinha, arrumadinha, eu gostava sempre de escrever arrumadinha. Botava a Hermes ali, o papel ficava com as mãos praticamente assim. Quando as músicas começavam, as que eu solicitara ou não solicitara, mas as grandes músicas, que até hoje são minha paixão, eu desandava a escrever sem rumo, à deriva. Ou seja, eu sabia que aquelas palavras que afloravam no meu inconsciente ou no meu consciente eram válidas, porque tinham consistência poética, entendeu? Então, eu não me importava com a lógica das sentenças, eu não me importava se eu estava contando uma história que eu não estava, eu deixava que emergisse o que estava no meu inconsciente, dentro do meu coração, porque meu coração era verbal. Já era verbal meu coração, ou seja, eu estava já assaltada, tomada por um repertório verbal que ia crescendo com os anos, claro que ia crescendo, né? Então, aí eu fazia história, história. Eu me lembro, talvez com 17 anos, eu mandei para o Jornal do Brasil, que tinha um suplemento literário, um texto meu em que eu falo sobre o verde, de forma reiterativa. De certo modo, terá sido inspirado esse texto, agora eu vejo, pelo García Lorca, Verde que te quiero, verde, verde. Bom, talvez tenha sido, porque eu fui muito precoce nas minhas leituras. E publicaram. E assim, eu publicava muito, sabe onde? Nas revistazinhas, nos jornais da colônia espanhola, né? Tudo modesto. E meu pai recortava, guardava no bolso. Quando eu estava com ele na rua e ele via alguém, eu sabia o que queria fazer. Eu disse, pai, por favor, não faz isso, pai. Ele não se tirava e começava a mostrar para todo mundo que a filha amada dele fizera como se eu já estivesse publicando o livro que ele esperava da filha um dia, né? E assim foi. Seu pai tinha antevisão. Ele tinha antevisão, né? Ele viu antes. Ele me deu Machado de Assis. Foi ele que me fez ler Machado de Assis, que se tornou uma paixão na minha vida, até hoje, de extrema fidelidade a essa maravilha que o Brasil teve, que ainda não se deu conta dessa preciosidade quase arqueológica, porque é como se Machado de Assis acompanhasse os fundamentos do Brasil. Mérida, nós vamos mesclando a sua história com um dia chegarei a Sagres. Eu preciso confessar a vocês que, apesar dessa grandeza que é a Nérida Pinhon, dessa mulher com essa dignidade, com esse talento, né, que é aplaudida, né, em vários cantos do mundo, ela é uma mulher muito perigosa. Nérida Pinhon é uma mulher perigosa. Eu peguei esse livro sexta-feira, Nérida, e eu fiquei tão fascinado pelo livro, pelo enredo, pelas palavras, né? Fiquei sexta à noite, sábado
e li em 2 dias o seu livro de 500 páginas, porque eu só fiz isso. Eu fui lendo e grifando, porque você tem duas coisas que me fascinam, assim. Primeiro, a coragem de contar uma história. E depois, as palavras que você escolhe. A semântica, né? O seu tópico frasal, a maneira com que você encadeia uma coisa na outra, que você viaja. Você diz que não gosta de ler quando o livro está pronto, mas preste atenção aqui em alguns pequenos trechos da Nérida. A textualidade dessa mulher. Seu julgamento severo poupava os animais da casa. Como filhos do divino, enaltecia-os. Eles encarnavam um projeto que o divino reservava para a terra. Nunca para o humano, sujeito ao pecado e o opróbrio. O bicho é o homem que nós não somos. Isso já dá uma tese, mas eu vou ler mais algumas coisinhas aqui, me dê licença. Olha que lindo isso. Na velhice, não vale retificar ou corrigir o que se pensou. Isto posto, por pura insolência emocional, bendigo as palavras profanas que despejei no mundo. Olha que coisa extraordinária isso. Bendigo as palavras profanas que despejei no mundo. Sou vítima das minhas ilusões. Saí pelo mundo com a intenção de cobrar o que me era devido. E aí vai. Eu fui grifando, a memória é minha companheira. Peço-lhe que não capitule diante das minhas fantasias. Guarde-as todas. Sabe que é interessante? Porque é toda uma obra de ficção, evidentemente, mas o autor está em cada obra sua, né? E há palavras que, lendo as suas memórias, assim, nossa, isso é a Nérida dizendo. É o carinho que ela tem com a palavra, né? A maneira com que ela cultiva isso. Mais uma coisa aqui só. Em Sagres, a morte de um homem do mar era ato corriqueiro. A dor se sucedia o esquecimento. Morrer era deixar a sopa esfriar na mesa, cruzar a porta da casa sem olhar para trás, ao menos para dizer adeus a quem ficou, e tomar o caminho sem saber para onde ir e nunca mais retornar. Isso aqui pode virar uma música. Mas você sabe que eu fiquei emocionada você lendo. Pode ler. É muito lindo, é muito lindo. Esse Mateus, o nascimento do Mateus. O Vicente, o professor, o Vasco da Gama que vai colocando na cabeça dele, né, aquele ideário de alguma coisa que aconteceu atrás, a busca, o nome dos animais, né, o cão que ele encontra no meio do caminho, que dá o nome de infante, que ele ressuscita praticamente, né, o africano, que história divina o africano, aquela menina na cadeira de rodas e ele idealizando o amor da vida dele, né. Olha, eu te digo uma coisa, daqui a 200, 300, 400 anos, alguém vai estar lendo isso, analisando, discutindo, debatendo e pensando assim, qual foi a intenção da autora quando fez essa personagem, essa outra personagem, que é o que fica, né? É a resistência no mundo, né? Essa é uma obra que vai se eternizar, como tantas outras suas, mas hoje a gente está falando dessa, né, Nélida? Claro. Eu estou muito emocionada. E, sobretudo, vindo de você, poeta, escritor, que eu admiro tanto, o seu rigor criador, como é que você lida também com as palavras e com os pensamentos, a sua formação, vamos dizer, filosófica e teológica também. De modo que eu agradeço que você tenha gostado desse livro, porque esse livro nasceu com tanta dificuldade. Embora eu o tenha feito em 2 anos e 2 meses só, não mais, trabalhando horas e horas e horas e horas. Porque, bom, você quer que eu fale um pouco sobre ele? Eu quero. Deixa eu só repetir para as pessoas. Algumas pessoas estão perguntando o nome do livro. O Tá livro bom. chama Um Dia Chegarei a Sagres. Um Dia Chegarei a Sagres. Ontem eu comprei aqui 5 desses livros. Eu já estou dando lucro. Porque eu fui Ah. para dar amigos meus. Eu falei, vocês precisam ler esse livro da Nélida. Porque é assim, ele é um banho de emoção. De dor, ao mesmo tempo. De muita dor. É um livro cheio, né? Eu fiquei emocionado várias vezes na leitura. Eu fiquei imaginando o que ia acontecer, por isso que eu não queria parar de ler.
e vendo o sofrimento daquele menino e imaginando o pensamento dele com o avô e aquela mulher que não gostava dele e o que ia acontecer. E de repente, não vou dar muito spoiler, falar o que vai acontecendo depois, mas ele em Lisboa, ele em Sagres, ele na caminhada, né? Quantas emoções foram criando aquele homem que foi nascendo dentro dele, né? Então o livro chama Um Dia Chegarei a Sagres. Então, eu quero ouvir um pouco sobre esse livro. Como é que nasceu? E permita dizer-lhes, não é uma propaganda, não, que é da editora Record. Eu digo isso porque os editores foram tão maravilhosos, a presidente Sônia Machado e o editor Carlos Andreasa, porque eu lutei para que publicasse na pandemia. Eles achavam que esse livro deveria ser guardado para ser lançado pós-pandemia. E eu disse: não. Vamos lutar em defesa da literatura brasileira, da postura do escritor brasileiro que confia no seu trabalho, confia no leitor brasileiro. E eles fizeram isso bom, eu entreguei em maio, eles já em final de setembro o livro estava pronto. Então, por isso, vocês me permitam que eu enalteça a conduta da editora Da Record. editora, claro. Exato. Mas olha, esse livro eu concebi em 2005. Mas, conquanto eu o fizesse nesse tempo, eu sabia, e eu ia fazendo as pesquisas já a partir dessa época, mas eu não conseguia um tempo e condições para passar 1 ano, 2 anos em Portugal, porque a minha sensibilidade criadora exigia que eu auscultasse o coração português de perto, que ele palpitasse nas minhas mãos. Portanto, e eu não conseguia esse tempo para me organizar. E, sobretudo nos últimos anos, eu tinha um cachorrinho que todo mundo já sabe da minha paixão por ele, eu repito sempre, chamado Gravetinho. E Que o eu Gravetinho, conheci. você conheceu, você conheceu o famoso Gravetinho. Gravetinho. Gravetinho criava problemas com todo mundo, mas eu tinha adoração por ele. Ele era um ser transcendente, sabe? Ele se colocava no centro da sala e ficava olhando o céu, examinando o firmamento, as estrelas. Eu acho que ele estava descobrindo um cometa para agarrar-se à ponta da cometa e ir embora, sabe? Era uma figura maravilhosa. Mas ele engorda, ele estava intolerante, estava difícil com os anos. E eu não poderia pô-lo na cabine, e sim no porão. Mas eu nunca faria isso. E nem eu o deixaria também, porque eu o amava muito para deixá-lo e abandoná-lo. Portanto, eu me privei desse romance por conta do meu cachorro Gravetinho. Infelizmente, ele faleceu em 2017. Eu disse: agora eu posso ir. Né? Ele me liberou. E fomos todos. Eu levei a Suzy Pinho, a outra cachorrinha. Né? Essa eu acho que você não conheceu, tem Não. impressão que não. Pois bem, fomos. Fui com a professora, Carla, que sem ela não teria condições. Alugamos um apartamento muito bom. Havia carro para poder viajar e, enfim, atravessar Portugal de ponta a ponta, sempre que fosse necessário, enquanto eu escrevia. Eu ia escrevendo, quebrei a mão, o braço, melhorei com dores, dificuldade de enxergar, daí ter escrito, eu escrevi à mão, porque não estava enxergando bem para atingir o ecrã, a tela, não é? Então, eu viajava. O que que eu buscava, já que eu tinha as pesquisas prontas? Poderia retificar um detalhe ou outro, né? Mas eu, ao percorrer, palmilhar por Portugal, como se eu estivesse caminhando a pé, mas só que eu estava de carro, eu olhava a paisagem porque eu tinha a convicção de que a paisagem falava, ela murmurava, ela borbulhava, ela tinha sentimentos secretos no tronco nos troncos das árvores, né? Então eu examinava as árvores, porque as árvores viram as batalhas, o jumarroto, o sangue derramado, os ingleses, os espanhóis, os portugueses. Eu imaginava, eu revivia as batalhas, revivia todos os dramas portugueses a partir do século XV, que era fundamental, como você sabe, tendo lido o livro, né? Então, e além de ver a paisagem e estudar, eu aprendia cada vez mais a imaginar como terá sido a grande formação da língua portuguesa, que é uma paixão minha. É como se eu estivesse visitando as mãos sagradas de Camões, né? Então, tudo isso era levado em consideração, e acumulando essas informações, e acumulando, acumulando, de uma forma assim, maravilhosamente caótica, porque o caos é produtor da criação, não tenho dúvida.
Agora, eu e fui também, eu já conhecia muito, mas fui outras vezes a Sagres, né? Sagres seria, vamos dizer, o epicentro da narrativa, ou seja, da imaginação da narrativa. E lá é uma coisa fantástica. Eu já me dera conta disso, mas se confirmou. A força impetuosa dos ventos. São os ventos. Parecia quando eu era menina, nas aldeias galegas, onde passei 2 anos, né? Eu ia para a pequena montanha, que eu achava que era maravilhosa, eu julgava que era Annapurna, Himalaia, mas não, era uma aldeia, era uma pequenininha. E eu escutava o uivo dos ventos e dos lobos. Então eu percebi, com grande nitidez, que as grandes conquistas portuguesas, além dos seus ideários, da sua ânsia de poder, de riqueza e sentido das aventuras, foram instados pelos ventos e pelas correntes marítimas para se lançar nisso. Porque eles tinham o Atlântico ali à beira, bastava quase esticar as mãos e beber as águas do Atlântico, entendeu? E navegavam. E eles lá foram com aquelas mãos pequenininhas, pequenininhas, uma loucura, até que ultrapassaram o bojador, que era uma loucura, ninguém conseguia. E todo mundo sabia que uma vez, se era possível fazê-lo, aí o mundo era deles. Então, eu me municiei de todas as informações, enquanto isso ia fortificando os meus personagens. Queria que ele fosse como um homem, Mateus, só podia ser um homem. As pessoas perguntam por quê, mas não tinha como não ser um homem. Como é que uma mulher ia andar sozinha a pé atravessando o mundo? Não Não era podia. verossímil, né? Não seria É, verossímil. total. E uma mulher do século XIX, mais ainda. Hoje já seria difícil, quanto mais ela estaria sujeita à violência, a estupros, etc. Quanto mais no século XIX, né? Então, eu ia reforçando a composição dos personagens, ia aprimorando as técnicas narrativas. E, sobretudo, meus queridos amigos, por conta dessa vista que está cada vez mais piorando, né? Eu adotei o manuscrito. Com isto, como eu estava com dificuldade de reler os 3, 4 parágrafos antes, eu tinha que confiar na impetuosidade, na integridade da minha memória ficcional. Eu, quando começava um parágrafo, eu não podia reler, voltar a ele. Eu tinha que seguir adiante até terminar um capítulo. Eu terminava cada capítulo praticamente naquele dia. Então, era um esforço extraordinário. Eu me exauri muito, mas não abri mão de qualquer sacrifício que fosse necessário para fazer esse livro. Eu acho, é uma confidência que eu faço, eu acho que a minha vida, quase a minha finitude pedia que eu fizesse esse esforço supremo, que talvez fosse um romance importante para mim, eu não estou dizendo para o mundo, mas para mim, e que eu tinha que levá-lo avante. Eu tinha que terminar esse romance a que preço fosse da minha saúde, do meu corpo. Isso acabei, eu acabei nas vésperas de vir para o Brasil, porque eu dissera, fico um ano. Volto para o Brasil, para minha terra. Isso foi feito. Chegando aqui no Rio de Janeiro, eu já, por milagre, comecei a enxergar a tela enorme, fantástica, né? E como é que chama isso aqui? E o teclado amarelo enorme que eu trouxe de Lisboa. Tudo organizado pela minha magnífica professora. Então, eu já comecei a fazer a segunda versão, terceira, quarta, quinta. Eu terminei o livro tranquila, serena, certa de que atingir o fulcro da narrativa com todos os seus dispositivos, com as suas alternâncias temporais, com as suas técnicas, com seu jogo verbal, tudo na oitava versão que vocês estão lendo. Foi isso, eu posso dizer mais ou menos para vocês terem uma ideia, acompanharem como é que um escritor, uma escritora no meu caso, né, tem uma relação amorosa com o texto, de tal forma que, no fundo, no fundo, essa relação amorosa se traduz pela boa ventura, pelo espírito da língua. Quanto mais você ama a língua sua, que é de todos, um fenômeno coletivo, mais você pode fazer uso dela a serviço da criação literária.
Nélida, eu acho tão importante você falar isso das 8 vezes, né, da oitava versão, porque a gente vive num mundo em que, por um lado, nós estamos bombardeados por informações, né? As pessoas, elas escrevem muito, escrevem no WhatsApp, escrevem nas redes sociais, escrevem dizendo coisas, opinam sobre coisas. Todo mundo sabe dar palpite sobre qualquer tipo de assunto, né? As pessoas vão dizendo, dizendo. E essas coisas vão ficando muito descartáveis, porque falta profundidade, falta autenticidade. O Nietzsche, quando ele elogia o Schopenhauer, ele elogia dizendo que o homem, Schopenhauer, era alguém que escrevia para ele mesmo. Ao escrever para ele mesmo, ele tinha uma autenticidade tão grande que a obra dele haveria de permanecer. E há muita gente que quer ser escritor. Eu estou vendo quantas pessoas você tem de fãs aqui. Tem gente de Madrid mandando mensagem, gente perguntando se você vai fazer o livro do Gravetinho, que você disse em algum lugar que faria um livro sobre ele. E muitas pessoas dizendo sobre a beleza da sua obra, sobre os livros, sobre a sua trajetória, né? Eu acho que você, falando dessa dificuldade, né, do braço, de ter que escrever à mão, dos olhos, e com isso pegar um romance de 500 páginas e reescrever 8 vezes, e lapidando as palavras, né? Isso já é inspiracional. É como você olhar para as pessoas e falar assim: faça as coisas com mais cuidado, né? Pense antes de dizer, elabore um pouco mais isso, né? Porque essa pressa toda, essa agitação toda, às vezes dentro da gente mesmo, e vão brotando coisas que não têm significado, né? Porque é preciso que cada um de nós, por conta da sua existência, levando em conta a sua dimensão pessoal, qual seja o tamanho, por assim dizer, a sua medida, você é responsável pela sua perfeição. É você que vai, não é, moldar, vai trabalhar, vai escavar, vai eliminar, vai reduzir, vai ampliar a sua vocação no mundo. Você é a única pessoa que pode se aperfeiçoar. Claro que você recebe dos demais, sobretudo os familiares, os amigos, amores, informações preciosas que advêm do coração alheio, do sentimento alheio, do vocabulário alheio. Mas você que tem que fazer a seleção, você que tem que filtrar os efeitos da vida. Portanto, cabe a você, e isso é uma coisa que a gente tem que dizer aos jovens: não pense, por favor, que vocês são inaugurais. Ninguém é inaugural. No outro dia me disseram que eu era inaugural. Eu não sou, não. Eu sou alguém que eu soube estudar profundamente o que havia certamente no mundo e que estava a minha oferta. Mas eu também percebi que aquilo que eu tocava era insuficiente. Cabia-me congregar todos os elementos da vida, quais fossem, e eu fazia a minha exegese, a minha interpretação. Eu é que ia adicionar esses elementos, o lado precioso deles. Cada um tem o dom de Deus, o dom da vida, de embelezar o que você recebe. É você que vai, meu Deus, olhar para o Velázquez no Prado, que é um pintor extraordinário, né? E você vai adicionar ao Velázquez a beleza que está no quadro, mas quem vai adicionar esse estonteamento, essa coisa extraordinária, é você com seus olhos. Seus olhos precisam se preparar para a vida, para fazer com que a vida fique, seja melhor, mais rica, mais enfurecida, mais digna, mais indigna, o que seja. É você o autor da sua vida. Não tem dúvida. Eu não tenho dúvida sobre isso. É você o autor da sua vida, você é o capitão do seu destino, né? O comandante. Olha, Ana Jardim diz assim: cada palavra que você diz, Nélida, tem um lindo significado. O Maurício Ramos: você é uma grande autoridade da língua portuguesa. Aliás, o Maurício mandou várias mensagens muito bonitas aqui. Essa Genilza de Alagoas: Nélida é uma inspiração, que linda história de vida. O Júlio Leles, olha aí, o grande Júlio Ah, meu Leles, querido Júlio, está cineasta. dizendo assim: diga a ela que eu a amo. O livro A Casa da Paixão foi escrito em 1972, em plena ditadura militar. O escritor português Almeida Faria disse: A Casa da Paixão é a mais alta história de amor da língua lusa. O poeta Carlos Drummond: que força de raiz, que esplendor de vida. Esse livro sofreu alguma censura na época? Pergunta o nosso Júlio aqui. Júlio, querido, que prazer ouvi-lo. Ele fez um filme, um longa-metragem sobre a minha vidinha, né? Então ele sabe muito dela. Olha, eu sofri sim,
sobretudo pelo Instituto Nacional do Livro. Mas eu não quis propagar na época, também era muito inexperiente, mas não quis, porque estava à frente, e talvez não tivesse nada a ver com isso, uma grande amiga minha. Então eu sacrifiquei essa exigência, essa defesa do meu livro por conta dessa amiga tão querida e tão digna. Mas foi, eu fui censurada pelo Instituto Nacional do Livro porque disseram que o livro era imoral, enfim, todas essas designações foram. Então eu deixei em casa e estava, eu tinha visitado por alguma razão Fernando Sabino, não, eu fui levar Manuel Puig na Sabiar, na editora, que era os diretores e donos eram Fernando Sabino e Rubem Braga, e me perguntaram: o que que você tem, está fazendo? Eu disse: eu fiz um livro, tem um romance, A Casa da Paixão, está lá em casa. Aí ele disse: manda para mim o Braga. Pois bem, no domingo, de sei lá, 6 e tanto, 7 da manhã, eu estava na casa da minha mãe dormindo, porque eu era muito boêmia. E sábado eu tinha ido dormir madrugada, claro, a boêmia que a vida pedia, né? A boêmia que a vida pedia. Aí ele chamou, telefonou, minha mãe me despertou e disse: minha filha, um editor que chama às 7 da manhã para boas notícias. Aí eu fui, ele disse: é uma maravilha, vou publicar. Agora, e disse assim, a delícia, Rubem Braga, o grande Rubem Braga: mas você não entende nada de geografia, menina. Eu disse: é. Ele disse: não, você confundiu norte, sul, leste, oeste. Eu fiz, a minha personagem, não, ou não sei, tinha que fazer umas caminhadas fugindo do amor, da paixão. É um momento trágico do livro. Eu errei, em vez de dizer norte, porque ela saíra talvez de outro lugar, eu errei. E ele me corrigiu, ele publicou o livro imediatamente. Nunca me esqueço. E aí foi muito engraçado, só com a guisa de informação, ele adorou o relógio que eu tinha trazido dos Estados Unidos, porque tinha ponteiros enormes. Eu tive vontade, pela minha maneira de ser, de lhe oferecer, mas eu só ofereci a ele depois que ele publicou o livro. Como é bom ter histórias, né? E histórias assim de literatura, de encontros, né? O Brasil tem uma marca de escritoras incríveis. Eu vi alguém aqui falando da Raquel de Queiroz, alguém falando da Clarice Lispector, né? Suas amigas, da Lígia, sua Todos, amiga, né? grandes escritores. Lígia, Nélida, Cecília, Clarice, Grandes escritores. Adélia, né? Que maravilha, que privilégio ter vocês, não, Nélida? Ah, graças a Deus somos muitas, somos muitos. Eu fico sempre feliz, eu digo sempre, quando eu conheço alguém de talento, eu faço um rosto simuladamente triste para a pessoa ficar impressionada, de propósito, é teatral. Aí a pessoa, eu digo: meu filho ou minha filha, sabe de uma coisa? Eu fico muito feliz porque eu já tenho sucessor. Você é um sucessor ou uma sucessora. Ou seja, aquela noção que você tem, que você precisa passar adiante o bastão da civilização. Nós não podemos ser invadido pela barbárie, que hoje eu acho que o mundo está muito sob ameaça da barbárie. Então, todos os gestos que compõem o panorama civilizatório da humanidade, nós devemos registrar e proteger e divulgar. Aliás, eu achei tão lindo, você terminou a sua live, né, no lançamento do seu livro, na Livraria da Travessa, exatamente falando isso. E eu repeti isso para os meus alunos depois, né? Eu falei assim: olha a lucidez da Nélida, né? Dizendo assim: olha, eu quero dedicar minha vida, a voz que eu tenho, para amenizar esses radicalismos, né? Para tirar esses ódios de um lado ou de outro lado. O viver humano é algo tão extraordinário, né? A experiência dos ordinários, né? Dos cotidianos da vida, dos afetos, das coisas simples que a gente faz. E de repente as pessoas elas vão se alterando por questões religiosas, ideológicas. Qualquer elemento que nos leve ao radicalismo, que é um desperdício da inteligência, né? E um desperdício do respirar humano, né, Nélida? Agora, mas isso sempre ocorreu. Se você pensa, por exemplo, tempo um pouquinho, Catarina de Médici, vamos imaginar a batalha entre os católicos e os huguenotes, terrível. Você pensa o que aconteceu na França em relação à Revolução Francesa, Maria decapitando Antonieta. todos, era tal, era uma matança, era tão generalizada e tão assim indiscriminada, que tiveram que fazer um rego para o sangue que escorria do cadafalso.
Ou seja, o ser humano, nós temos que pensar, fomos sempre insensatos. Tivemos momentos de luminosidades, isso sim, sempre temos, graças a Deus, sempre houve. E é nesses momentos que nós crescemos. Nós não crescemos nos momentos malditos, nos momentos de violência extremada. Não há crescimento, não há. Só há desesperação, equívocos, e ninguém se entende, não há uma língua comum. Mas os erros são constantes, não é? Então, eu acho que o Brasil precisa de algumas conciliações. Esse barulhinho aqui da minha marisqueira, vocês ouviram? Eu vou mostrar daqui a pouco a vocês a minha nova paixão de um ano atrás, que é a Pilara Pignon. Eu vou passar. Mas, enfim, nós temos que pregar uma conciliação para construirmos uma belíssima paz, ainda que com antagonismo no Brasil. Exatamente, Temos olha. que retificar as injustiças. Temos que retificar as injustiças. Temos que alterar os modelos que aí nós temos. Ô, Nérida, tem muita gente aqui. Tem uma que você vê uma coisa tão linda, eu não consegui pegar o nome dela. Diz que você tem dentro de você conhecimentos das ancestralidades. Ai, que Achei tão bonito. bonito, eu não ouvi quem que falou aqui. A Rosana diz que sobre a sua linguagem poética, algumas pessoas. O Júlio tem fãs aqui também. Nosso amigo Júlio, dizendo que viram um filme que realmente é lindo. Aqui a Alessandra Lopes pergunta por que o belíssimo livro Guia Mapa de Gabriel Arcanjo, aliás, o seu livro de estreia, né? Por que que Foi, ele foi. nunca foi? Ah, peraí, antes da resposta, pode apresentar a sua nova paixão. A Pilara Pignon, olha só, Pilar, olha para lá. Você sabe qual é o apelido dela? É, Sinhá, porque ela é arrogante às vezes e nos trata como se nós estivéssemos na senzala, é uma casa grande. Temos que não é? Nesse momento que estamos lutando bravamente contra qualquer racismo, ela se impõe como um ser assim, dono da casa, não é possível. Mas olha, eu vou responder, é muito boa pergunta essa evocação dela. Eu, de algum modo, devo ter tido uns desgostos, mas não tão graves, mas tive alguns, porque eu era acusada de ser autora difícil. Eu achava isso de uma injustiça profunda, como se quisessem, sabe o quê? Me interditar. E pôr num campo de concentração, não leio Nélida Pinhol. Eu fui perseguida por três escritores, três. Um deles fez uma campanha contra mim durante um ano, com um título, começando com o um título assim: Suicídio de uma Jovem Autora. É muito grave falar em suicídio para alguém como se quisesse que eu me suicidasse. Então, tudo isso, não é, deve ter me deixado com um desgosto e eu devo ter pensado, não. Eu vou continuar com a minha obra, mas no momento eu vou deixar repousar os meus dois primeiros romances. Mas aí eu me esqueço deles. A verdade, todo mundo pede, eu me esqueço. Eu acho que eu sou capaz de publicar pelo menos o primeiro, porque no ano que vem, queridos amigos, eu vou fazer 60 anos de trabalho literário. Então talvez eu possa, talvez meu editor Andreasa esteja ouvindo. Ai, meu Deus, que maravilha! Essa é a Que Serena que veio conhecer a maravilha! Nélida e a Que Pilar. coisa mais Ó. linda! Ai, bichoca linda! Eu sou alucinada por esses seres maravilhosos. Mas entendeu? Eu sou capaz, então, de publicar, porque esse 2021, né, 2021 é um ano que eu sei que alguns amigos querem celebrar. E talvez, então, eu publique. Mas aí eu vou publicar, se eu puder, tiver tempo e desejo, com um texto meu sobre o Guia Mapa. Como é que ele nasceu? Quais foram as ideias? Como ele até hoje é um fundamento da minha liberdade criativa. Eu própria me impressiono como é que eu pude fazer um romance daqueles libertários, com intensidade metafórica, com a primeira versão com 17 anos. Olha, o Rafael aí está dizendo que espera muito esse livro. Muita gente falando dos seus livros, dos seus contos, dos seus livros. Como é bonito ver as pessoas, né, Emocionante. navegando pelas suas obras, né? Eu quero mostrar de novo aqui o livro. É que ele sai ao contrário quando a gente mostra no Instagram. Tem uma forma de mostrar, mas enfim, esse é o livro. Um dia chegarei a Sagres, Nélida Pinhon.
É imperdível esse livro, assim, é impressionante. Eu queria voltar um pouquinho no livro. Vamos. Quando você imaginou o Mateus, né, aquela mãe que volta grávida, não vamos contar muita história para quem não leu, só despertar um pouquinho a curiosidade das pessoas, a figura daquele avô, né, do Vicente. Aliás, como é que você escolhe os nomes, Nélida? Olha, é um momento difícil, porque o nome tem um poder restaurador. Ele assegura que o personagem existe, vai existir com aquele nome até o final, até o epílogo, né? Para lhes dar um exemplo da importância, a mãe chamava-se Graça durante todo o livro. Não sei se é a quinta ou sexta versão, eu detestava esse nome para ela. Eu sabia que eu tinha errado com esse nome. Você sabe, o próprio personagem sopra para você ou é incisivo, dizendo-lhe: esse não é meu nome. Ah, consiga outra. E de verdade eu mudei para Joana, né? Que é a mãe. Joana, Que é a mãe Joana. dele. Aí eu sabia, fiquei apaziguada. Eu dei-lhe o nome que ela merecia. Bom, essa relação que você está me perguntando dos nomes, né? Então, eu acho que eu já respondi. É isso, você acerta e se não acerta, você retifica. Batiza de outro modo, porque afinal o mundo. Eu, por exemplo, me lembro que uma vez eu fui um médico em Lisboa. E eu converso com todo mundo. Você sabe que eu sou uma conversadeira. Gosto de saber do outro, quero saber como está, se ele está bem. Então, eram dois portugueses me tratando, cuidando lá de uma coisa minha. E, de repente, eu perguntei logo: como vocês se chamam? E ela disse: como é? Matilde. Matilde. Quando ela disse Matilde, eu disse: ah, meu Deus, é o nome que eu precisava para ser a tia da Leocádia, Da que é Leocádia. terrível. A Matilda é terrível. E ela ficou Terrível, que história terrível. dela, né? Que história. E você Então, sabe, desculpa te eu cortar, sabia que só ela para existia. pegar Matilda, é tão interessante porque você dá a possibilidade da gente interpretar de muitas maneiras o que aconteceu com ela e aquele marido mais velho. Se ela tinha uma trama para chegar perto daquele homem mais velho, porque ele morre logo depois, ele vem do Brasil, se ela matou ou se ela não matou. Se ela aproveitou que ela sabia que ele estava doente. E é tão legal quando uma personagem com aquela força e você lendo, né, mais de uma vez, você chega a conclusões diferentes. Você disse que você é fiel ao Machado de Assis. Essa é uma das grandes riquezas dele também, né? De você É, olhar e falar: nossa, o que que ele quis dizer com isso, né? que é a ambiguidade. Eu acho que a Ambiguidade. grande propriedade do Machado que o torna moderno, ele ganha modernidade sempre, a meu juízo, por essa característica da ambiguidade. Nada é concreto, porque de verdade você não consegue burilar a realidade e tornar a realidade uma estátua. A realidade, de algum modo, para cada ser humano é líquida. Ou seja, ela, se está num copo, ela tem o formato do copo. Se ela está num jarro, ela tem o formato do jarro, né? A realidade varia segundo quem a está interpretando e quem a está vivendo, né? De maneira que você falou muito bem, há essa ambiguidade, né? Essa oscilação, É. essa atitude pendular dos personagens, pendular. Nélida, a gente está chegando ao final aqui do nosso Ah, bate-papo. Que pena. pena, porque a Caras tem que salvar isso para muitas pessoas também acompanharem, verem, tem um tempo. Mas eu quero dizer que é um privilégio te conhecer, é um privilégio ser seu amigo, é um privilégio ser seu leitor, né? Tem algumas pessoas que a gente agradece a Deus e fala assim: que bom que eu nasci na época dessas pessoas. Ah, Que que bom que ótimo. eu posso conviver com pessoas assim, né? E você é uma pessoa assim. Você tem uma coerência, uma dignidade no que você escreve, no que você vive. A maneira com que você se relaciona com as pessoas, que você cultiva os seus afetos, que você é generosa com seus amigos, que você ama a palavra, que você respeita as pessoas que vão numa palestra sua. Eu fui, né, acho que em Catanduva, logo depois de uma palestra que você tinha dado, acho que era Catanduva, São José do Rio Preto, enfim. E aí você tinha as pessoas: meu Deus, que mulher maravilhosa, que gentileza, que generosidade, que simplicidade, né? Então eu acho que a sua dignidade está nisso, né? O seu texto é coerente com a sua vida, com a sua obra,
com crença absoluta no ser humano, né? Você é uma mulher que já está na história, né? Que honra ser seu amigo e estar com você nessa noite. Eu também agradeço muito, te quero muito. Só tenho uma reclamação de você. Você me arrastou para um filme em que o cachorrinho. E você, eu pedi que eu não queria chorar. Chorei, chorei, chorei. E você teve que me controlar, secar as minhas lágrimas. Muito obrigada, meu amigo. Olha, eu posso confidenciar a vocês que ela já confidenciou, ficamos nós dois de mãos dadas, chorando num filme em que morria um cachorrinho, né? Não dá. Eu fico desesperada. Muito obrigada, meu amigo. Muito obrigada, coragem Beijo imenso. que você é. Muito obrigada a todos que nos estão assistindo e obrigada à revista Cara. Muito obrigada. Obrigado, um beijo para vocês. Encerramos aqui. Um Uma beijo. honra entrevistar essa grande mulher, né? Esse sol que é Nélida Pignon, essa mulher extraordinária. E quem puder entrar lá e ajudar o GRAAC, a gente agradece muito a participação de vocês, a colaboração de vocês. E comprem o livro, leiam essa história, aliás, leiam toda a obra de Nélida Pignon, que vale a pena. Um beijo. Obrigada. Um beijo.